Bela vista, né? Eu costumava vir muito aqui antes. Posso fazer uma pergunta pessoal, Tenente? Todo androide tem muitas perguntas pessoais, ou é só você? Vi a foto de uma criança na mesa da cozinha. Era do seu filho, certo? É. Ele se chamava Cole. Antes do quê? Você disse, eu vinha sempre aqui antes. Antes do quê? Antes. Antes de nada. Não estamos progredindo nessa investigação. Os divergentes não têm nada em comum. Eles são modelos diferentes, produzidos em tempos diferentes e lugares diferentes. Ah, deve ter conexão. Isso pode ser problema de software, que só ocorre sob certas condições? Tá aí um jeito bacana de dizer que você não faz ideia. Você me parece preocupado, Tenente. Isso teria a ver com o que aconteceu no Clube Eden? Queria ter achado a garota que matou aquele cara. Talvez ela tivesse motivo. Talvez ela estivesse se defendendo. Que diferença isso faria? Sabemos o que houve. O defeito da máquina matou um humano. Mas e você, Connor? Parece humano, soa humano, mas o que você é, afinal? Eu não ligo para o que quer que eu seja, Tenente. Seu parceiro, seu amigo de saideiras, ou apenas uma máquina, feita para cumprir tarefas. Nada importa pra você além da sua bosta de investigação, né? Nem dúvidas, nem mancadas, nem fraquezas. Um humano tal como eu. Só que perfeito. Nada importa mais pra mim do que essa investigação. Mas entendo se for diferente seu ponto de vista. Você tem medo de morrer, cara? Por que eu teria medo? O que acontece se eu apertar o gatilho? Nada? Limbo? Paraíso Android? Duvido que haja um céu para androides. Crise existencial agora, Connor? Certeza que não está divergindo também? Faço autoexames regulares. Então sei o que eu sou e o que não sou. Thank you.